E aí, galera, tudo bem com vocês? Saiu o anúncio da Konami que a gente tava esperando, tá? E assim, na verdade, se a gente pegar pra ver aqui o Instagram, ainda não saiu. A última postagem que a gente tem relacionada a isso ainda é essa One Day to Go aqui, que tipo, tá chegando, tá? Ainda não postaram no Instagram, mas já saiu no Twitter, já tem uma coisa no YouTube. É, existe uma margem muito pequena de postarem outra coisa aqui no Instagram, mas eu acho que não é o caso. É, a gente vai assistir junto aqui o vídeo e, consequentemente, o que é o grande presente, o grande produto aqui, tá? É, enfim, eu já tomei spoiler, tá? Inevitavelmente, eu não consegui evitar o spoiler, chegou, eu tomei. Mas a gente assiste junto e nós vamos conversar um pouquinho. Mas assim, deixa um like aí, que eu vou te dar a melhor dica desse vídeo. A melhor coisa que você vai ver nesse vídeo é a dica aqui da Liga Yu-Gi-Oh! Liga Yu-Gi-Oh! É uma plataforma onde você pode comprar cards de Yu-Gi-Oh! Qualquer card que você quiser, você vai encontrar na Liga e vai pagar o menor preço. Isso porque praticamente todas as lojas estão cadastradas lá dentro da Liga e a Liga te mostra o preço de cada uma, do mais baixo ao mais alto. Então é só comprar lá e receber com segurança, porque a Liga é uma intermediadora. E tem mais, porque a Liga faz sorteios todos os meses. Nesse mês de dezembro nós estamos... Nossa, a Liga, né? Tá sorteando 40 kits de Hard Collection. E você, a cada 100 reais em compra, tem uma chance nesse sorteio. E se usar o nosso código BOTATCG, você tem o dobro de chance no sorteio. É só na hora de finalizar colocar lá o código BOTATCG. E aí você vai ter o dobro de cupons da sorte no sorteio. Cola na Liga, aproveita. E assim, eu vou pausar a música aqui pra gente assistir ao vídeo aqui da Konami. Sobre o produto Konami, perdão, eu tô assistindo o vídeo, tá? Mas é um review, tá bom? Vamos lá. Eu vou tentar não falar muito, mas enfim. E eu vou tirar a minha câmera, tá? Ok. Tá aí, já tá na tela, toma. Aí. Parei. Ó. Depois eu vou passar aqui frame a frame, ok? Tá aí. Ok. Tá. Então tá aí. O grande produto, o grande anúncio, tá aí. Eu vou tirar o áudio agora. Enfim, tá aí. Produtos colecionáveis. A gente já imaginava que poderia ser, né? Falamos no outro vídeo que poderia ser a maleta do Kaiba ou algo como a maleta do Kaiba ou como a coleção de potes, né? E, de novo, é o caso, né? É um acrílico aqui com três cards aqui especiais da história de Yu-Gi-Oh! E assim, a verdade seja dito, isso é bonito pra caramba, isso é legal, tá? No final nós temos, assim... artes alternativas dos cards, né? Eu não sei se isso aqui aparece no mangá. Tem cara de ser desenho do mangá, tá? Arte do mangá. Mas, enfim. Artes diferentes. Saint Dragon, The God of Osiris. Nós temos aí a Konami cada vez mais. Desde as Lost Art, já tem um bom tempo. Mas... antes tinha uma preocupação de, tipo, coisa de religião, esse tipo de coisa, né? Agora, simplesmente, nós temos o Dragão Santo. É isso, é o Dragão Santo, o Deus de Osiris. O bagulho tá maluco mesmo, né? E, por exemplo, não tem tipo, não tem algumas informações, assim, de cards. E tem aqui, ó, every time the opponent. Toda vez que o oponente invocar uma criatura no campo, tipo um texto, assim, rootzão, né? Olha aqui, the point of the player's card is cut by 2000. Que é isso, cara? X stands for the number of player cards in hand. Que doideira, né? Então, assim, é bacana, tipo, a formatação, né? The player shall sacrifice... To Boris! Que isso? To God of Obelisk! Que isso, cara? Eu não tinha lido isso, não. Eu tinha visto o vídeo, mas eu não tinha pego pra ler. Que isso, cara? Isso aqui na mão de uma Dona Maria aí, uma mãe de alguém, vai dar um problemão.
Que isso? Aqui vai virar post, com certeza. The opponent shall be damaged. Que isso, cara? Por que isso, cara? The player shall sacrifice. O jogador deverá sacrificar dois corpos para o deus de obelisco. Que isso? O oponente deverá ser damnificado, sofrer dano. Que isso? And the monster on the field shall be destroyed. Que isso? É um poema. O efeito da carta é um poema. Pô, tem seu mérito, tá ligado? Pô, isso aqui então, se a gente tá achando chocante o texto das outras, tá aí, pô. Um rabisco. Alguma coisa, né? Então assim, the son of God Dragon. Pô, é da hora. É da hora, né? E eu acho que assim, se você criou expectativas sobre o que poderia ser, o errado é você, tá? A gente imaginava que poderia ser isso, né? Já falo sobre alguns outros detalhes. É maneiro, tá aí. Isso aqui é meio uma sacanagem, tá? Ah, beleza, compre, faça o pre-order e tal. E aqui, ó, veja o link pra ver como você pode ter a chance de ganhar um Black Luster Soldier legal em torneio. Tá aí, simplesmente o BLS amarelo na arte antigona aqui, né? Em japonês, que você pode usar em torneio. Você vai usar o BLS amarelo em torneio, né? Você vai... A Tournament Legal. Ou seja, esses aqui não são Tournament Legal, né? Mas o BLS bonitão é. Olha aqui, parece que tá miscut, né? Tudo esquisito a forma que era o card. É maneiro, né? É maneiro. E assim, eu acho que tá tudo bem, pra ser honesto, tá? Eu lá no grupo de membros, pode se virar membro do canal aqui, não seja membro. Galera tava falando, galera xingou, galera não sei o quê. Eu acho legal, tá? Eu acho que não tem como tá errado. Pra ser honestão, assim, eu acho que não tem como tá errado. Tem isso aqui, ó. Isso aqui é relativamente complicado. Boom! $400. Alguma coisa. Esse aqui é o link pra comprar na América Latina, tá? Yu-Gi-Oh! Trading Card Game, Stainless Steel Egyptian Gold Cards. Eu não sei porque que eu li isso tudo. $400. Boom! Tá aí. Né? Enfim. É uma doideira. É uma parada de colecionador mesmo e tal. Mano, e tá tudo bem, sabe? Eu acho. Isso aqui que a gente imaginou que poderia ser, que é uma coleção bem maneira, isso deve vir também. Isso não vai deixar de vir, eu suponho, por conta disso aqui. Eu acho que isso vai vir pro TCG também. Os bons reprints que tem aqui ainda vão vir. A Hard Collection ainda tá vindo. É claro, a gente tem problemas no jogo, a gente tem coisas aí que poderiam ser melhores. Além de ter problema, tem coisa que poderia ser melhor, claro. Mas eu acho que não tá errado existir esse tipo de coisa, não, tá? Então eu acho que tá tudo bem no final das contas. E eu achei até maneiro que corpos deverão ser sacrificados pro deus do obelisco. Né? Então, enfim, tá aí. O que você achou? Eu acho que eu achei maneiro, tá? Enfim, eu vou achar maneiro. Eu peguei, pô, esse maneiro. Peguei do Theo. Tô falando maneiro pra caramba por causa do Theo. Pô. Mas enfim, eu vou achar maneiro você deixar um like, se inscrever no canal pra ver mais fofoca TCG. E aqui tem outro vídeo. Talvez fofoca. Clica nele. Eu te vejo lá. Tamo junto. Muito obrigado. Até mais.